Guilin, que você vai ficar maravilhosa, naquele momento ela deixa. Mas amanhã você não está do lado dela para falar, amor, você tá linda, amor, Para você arrumar não o está cabelo do lado dela quando dela. ela acorda. Ahá, É muito isso difícil. é Mas você duro. vê esse cabelo, por exemplo, que ele comentou da Guilhermina Guinde, é um cabelo que teve muita dificuldade no salão, porque na novela ele fica meio jogadinho e não dá para ver que do lado aqui é praticamente um cabelo bem curto. E a mulher olha e não acha que é tão curto, porque ficou lindo. Sim. E ela é linda. E aí o que acontece? A cliente chega e fala, eu quero igual. Eu ganhei muito dinheiro com esse Você não cabelo consegue fazer. e eu agradeci, liguei para a Guilhermina hoje e falei, Guilhermina, é um sucesso porque você faz o cabelo da atriz, tem, apesar que o cabelo dela é liso, é fácil, tem todos os dias uma pessoa cuidando, tá aqui o Ronivon, um brilhinho, vem aqui, vamos tirar o brilhinho. Quando a pessoa vai ter isso em casa? Não vai ter de É jeito nenhum. difícil. O que eu fico pensando é o seguinte, a cliente chega lá, ela faz o tal do relaxamento, A progressiva. E hidratação, as coisas que eles tinge, inventam? Eles luzes, inventam chocolate, eles inventam babyliss. pão de mel, eles inventam tudo. Existem 50 mil Aí nomes fica pronto o negócio, e a ela se maioria. odeia vendo aquilo ali e preferia o cabelinho dela sarará como era. Mas não Você tem sabia que volta, a muitas maioria. vezes não tem A volta. maioria não é É o aprovada pela impulso, né? Anvisa, sabia, né? Ah, é? A vigilância sanitária reprova um monte de produtos. Existe um monte de produtos no mercado de bacia que são reprovados, que tem formal, é provado que tem formal. Agora estão proibindo alongamento, esses station que a Sim. pessoa faz com colinha, estão proibindo. Porque realmente existem mulheres que gostam e faz muito. A mulher sempre exagera. Sempre exagera. E o cabeleireiro é conivente, porque não digo eu, ele, o outro. A maioria é conivente. E uma coisa muito clara aqui, viu, Rony? Eu tô hoje, nós estamos com muitos funcionários e estamos falando agora sobre a classe, o cabeleireiro. O brasileiro é um Brasileiro. artista, tá? Um artista. Ah, sim, tá na memória de DNA. É um artista. Agora, existem muitos cabeleireiros que são maravilhosos e não são famosos. Muitos. Sem Muitos. dúvida. Existem muitos artistas que não tiveram ainda a Verdade, a oportunidade. gente abre a porta aqui toda hora para eles, porque é uma judiação. Quando eu venho aqui no programa, eu vejo o seu cabeleireiro, maquiador aqui, e vou em outros lugares. Todos artistas. Mas eu costumo Verdade. dizer que é muito Todos legal artistas. e que Sem hoje já não tem reconhecimento. mais cabeleireiro ruim no mercado. Porque hoje você tem, na época do meu Tá. pai, você tinha 10 muito bons que se destacavam. Não Hoje existe você cabelo, tem cabeleireiro ruim. internet, Existe você tem DVD, você cabelo tem ruim, né? livro, você tem os programas de TV, você tem as próprias marcas de cosmético que todas dão aula todas as segundas-feiras. Então, na verdade, não existe mais cabeleiro ruim, existe o que não vai atrás de informação. E quanto às empresas todas, realmente tem muita empresa no mercado. O maior problema é assim, tem muita empresa. Todas as que estão no mercado têm Anvisa. As que ele falou que não tem, porque realmente não foram para o mercado. O que acontece muito é que a empresa vai lá, acontecia, né? Porque agora já acabou. A empresa vai lá, consegue a Anvisa, a fábrica. Tá. Aí quando chega no distribuidor, ele coloca formol dentro, ele coloca as coisas e O passa para frente. distribuidor? O distribuidor, ou até o dono da marca. Aconteceu recentemente uma marca, que eu não posso citar o nome, de uma empresa aqui próximo de São Paulo, que ele pegava da fábrica, tem Anvisa. Então ele pega da fábrica, tá tudo legalizado, e ele na fábrica coloca o formol. E aí passa para frente para o distribuidor. Aí é óbvio, foi preso, saiu no jornal, só tudo isso, que é o que você estava falando. São casos extremamente sérios e perigosos, porque isso Agora o fez muito cabelo do mal à Rony Von saúde. tá sempre certinho, Ah, cara. mas ele Isso tá é um sempre grande. bonitinho. Isso é um clássico. Imagina. Isso Você sabia de uma coisa? Isso é uma ideia assim para os telespectadores que estão nos assistindo. Um conselho que eu dou, tá? É um conselho que eu dou para todas as mulheres, para todos os homens. Você não sabe muito o que você quer? Não fuja muito do clássico. O clássico, ele é imortal. O clássico, você vai para um restaurante, você vai pedir um jantar, e você está num restaurante que tem assim um cardápio meio diferente, vai no Vai, no clássico. caso, não vai errar. Não vai errar. Você vai construir sua casa, você está meio em dúvida em algumas coisas, vai um pouco no clássico. Usa uma pitada do clássico na sua Tá vida. corretíssima Você essa entendeu? visão. Você tem Eu acho também, viu, Rodrigo? um casamento que tá assim, você passando umas certas dificuldades, vai pelo clássico, um pouquinho pelo clássico, que o que que era a família antigamente, entendeu? O que que a gente constrói,
o que é uma família, o que é uns filhos. Então, tudo, se você colocar um pouco de clássico na sua vida... Tá correto. Puxa vida. Você erra menos, entendeu? Olha, bonitinha, isso serviu para você. Isso que o Vanderlei acabou de falar, porque é o seguinte. Seu cabelo é liso, você quer que ele seja crespo. Se ele é crespo, você quer que ele seja liso. Se você partir para essa história de não ter mais aquela coisa da tendência e não for se vestir ou se pentear para sua amiga, segue o conselho do Vanderlei, que é absolutamente correto. Já foi? Então tem que agradecer esse bonitão aqui, porque ele arrasou hoje com essa história desse cordeiro. E naquela linha de cordeiro com hortelã, que é um grande clássico. Tem sobremesa? O que que é? Tiramisu. Tiramisu? Sim. Mas vai meter um chantilly agora em cima? Vou fazer uma brincadeira aqui. Muito bem. Esse é o Fábio Santana. Ele assina a cozinha do restaurante Benvenuto, restaurante, que fica na Augusta 2676, aqui nos Jardins. Obrigado, Fábio. Está maravilhoso. A sobremesa deve estar tão linda quanto. Rodrigo, você quer deixar algum recado, meu irmão? Queria mandar um abraço só para todo esse seu público maravilhoso de São Paulo, do estado todo, e todo mundo que vê a gente acaba vindo pela internet depois, por todos esses lugares. E agradecer mais uma vez estar aqui, que eu vou te falar. Independente de todo mundo que está lá, todo mundo que eu gostaria de mandar beijos e abraços, nesse momento a pessoa mais importante é você que está aqui. Ah, querido, que gentil. Muito obrigado. Obrigado, Rodrigo. Pensei que ele fosse falar que era eu. Você também. Fala agora, você fala. Ó, uma das pessoas mais importantes que está aqui é o Rodrigo e você. Rony, bem rápido, eu quero mandar um beijo para o Mazinho, da Bertin, tá. E para a Rosa, que é um casal maravilhoso. Até vou cozinhar na casa deles essa semana que vem. Cozinha bem esse cara, viu? Só pra avisar, quero um dia aqui fazer... A hora que você quiser, tá fechado. Eu te digo, eu sou teu amigo, eu sei. Você cozinha bem para burro, Rony. E tem uma notícia boa, tá? Liga. Eu fechei com um banco, que eu não posso falar o nome. Sim. 50 milhões de pessoas, eu vou dar consultoria e vender produtos para 50 milhões de pessoas. É corporativo, é uma empresa fechada. Só quem é cliente desse banco que vai poder ter essa minha consultoria. Quem pode, pode. Quem não pode, se sacode. Ó, obrigado, querido. Espero que você seja cliente do banco. Obrigado, Rodrigo. Obrigado, Vanderlei. Obrigado, Fábio. Obrigado a você, minha bonitinha, obrigado, de cabelo liso, de cabelo crespo, ruivo, moreno, louro, não importa. Muito obrigado a você também, bonitão. E pode ter certeza que o Rodrigo, o Vanderlei, o Fábio e eu, todos nós aqui, amamos você. Um beijo, até amanhã. Cabelo, cabeleira, cabeluda, descabelada. Cabelo, cabeleira. Cabeluda, descabelada. Quem disse que cabelo não sente? Quem disse que cabelo não gosta de pente? Cabelo quando cresce é tempo. Cabelo embaraçado é vento. Cabelo vem lá de dentro. Cabelo é como pensamento. Quem pensa que cabelo é mato. Histórias comoventes, conscientização e animais pra lá de divertidos. Você confere no Estação Pet, neste domingo, 7 da noite. Assista agora, Gazeta Imóveis. Laque fixa de gomalina. Cabelo, cabeleira, cabeluda, descabelada. Cabelo, cabeleira, cabeluda, descabelada. Quem quer a força de Sansão?